Fala pessoal, de boa? Continuando aqui a nossa gameplay do Skyrim Special Edition. Hoje vamos fazer a exploração deste acampamento. Ele fica bem perto de Whiterun. O interessante dele é que pode ser selecionado por várias missões secundárias, desde matar bandido-chefe até buscar itens dentro do acampamento. Os inimigos que vamos enfrentar são todos bandidos. Não é um lugar muito grande, ele é bem pequeno comparado às ruínas que a gente explora. O caçador está procurando o fugitivo, mas eu nem vi ele, que beleza. Bom, pelo menos tá aqui para ajudar. Vamos eliminar os demais inimigos que faltam. E a gente vai dar uma voltinha pela parte de fora aqui do acampamento para ver o que tem de coisa interessante e que poderemos utilizar futuramente. Bom, estamos agora na parte de dentro. Cuidado aí que temos bastante armadilhas também. Deixa eu ver se eu consigo pegar essa daqui em sneak, beleza. Ela tem a chave do portão ali. E agora a gente já vai enfrentar os inimigos finais também. Que é o bandido-chefe, se eu não me engano, mais dois. Vou tentar pegar um pelo menos aqui, ó. Beleza, deu tempo. E agora é só eliminar os demais. O outro demorou pra vir, ó. E é isso daí, acabou. É uma coisa rápida, bem simples. Opa, machado do caçador. Caramba, mano, ó. É um item único. Por essa eu não esperava não, que ele ia aparecer aqui. Mas beleza, é um dos itens únicos do jogo, ó. Muito interessante. Agora a gente vai fazer aquela limpa, pegar tudo o que a gente acha necessário mesmo. É um local interessante também, ó, para missão lá de Whiterun de pegar presa de mamute. E aí a gente já finaliza a nossa exploração por aqui, beleza? Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Se quiser também, me acompanhe nas outras redes sociais. Valeu, falou e até a próxima. Where did I come from?